Espírito, Espírito Santo de Deus, Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus, Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus, Espírito, Espírito, Espírito Santo de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, participemos com alegria da celebração da quinta-feira da 29ª semana do tempo comum e bênção do Santíssimo Sacramento. Hoje, a Igreja celebra a memória de São João Paulo II e também 99 anos do nascimento do nosso saudoso Dom Mário Gurgel. Ontem, celebramos o aniversário natalício do nosso bispo diocesano, Dom Marco Aurélio, e no sábado, dia 24, nosso bispo emérito, Dom Odilon Guimarães. Ele completa 21 anos de ordenação episcopal. Rezemos agradecendo a Deus o dom da vida e do ministério dos nossos pastores, pelo padre Anderson, padre Ednei, pelos diáconos e seminaristas e pelas intenções que cada um traz em seu coração. Jesus nos declara que veio lançar fogo sobre a terra. Peçamos nesta liturgia que o fogo do seu Espírito nos abrase, consumindo toda a falsidade e tornando a nossa comunidade zelosa pela justiça, sabedoria e santidade. Cantemos. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria e grande louvor, vamos celebrar os feitos do Senhor e sua bondade que nunca tem fim. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria e grande louvor, vamos celebrar os feitos do Senhor e sua bondade que nunca tem fim. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Ele está presente aqui quando estamos juntos, unidos a Ti, para elevar a nossa oração. Um canto de alegria surge entre nós em adoração ao Teu eterno amor. Quando estamos juntos, unidos a Ti, para elevar a nossa oração, um canto de alegria surge entre nós, em adoração ao Teu eterno amor. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós.
Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui. No meio de nós, Ele está presente aqui. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, uma boa noite. Boa noite. Boa noite aos queridos irmãos também que rezam conosco pelas mídias sociais. É com grande alegria que celebramos esta quinta-feira de bênçãos. Quinta-feira, dia do Santíssimo Sacramento, dia de São João Paulo II, dia em que pedimos a Jesus o Santíssimo Sacramento do altar, que derrame em nós a sua graça, a sua bênção, salvando-nos, levando-nos à luz ao caminho do reino. Tracemos sobre nós o sinal da cruz, cantando. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui para louvar e agradecer, bendizer e adorar. Estamos aqui, Senhor, ao seu dispor. Deus trino de amor, Deus trino de amor. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, todas as vezes que nos encontramos na casa do Pai, em torno do altar do Senhor, reconhecendo por mais uma oportunidade, por mais uma vez, a nossa pequenez de homens e mulheres pecadores, entregando para Jesus todas as nossas fraquezas, todas as nossas fragilidades, nós o pedimos perdão. Perdão por cada erro, por cada pecado. O Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama à conversão. Então, diante de tudo isso, reconheçamos ser pecadores e peçamos o perdão ao Senhor. Cantemos. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos. Clamando a Jesus que nos perdoe. Sentindo a presença de Jesus no nosso meio, afastando de nós todos os males, perdoando todos os nossos pecados. Kyrie eleison, eleison, eleison. Converse com Jesus, meu irmão, meu irmão. Ó Cristo, fale com Jesus o quanto você precisa dele. Quando você precisa do seu perdão. Os pecadores humilhados. Verdadeiramente, peça a Jesus que te perdoe. Cristo purifique todo o seu ser, todos os seus pecados. Ele é
eleison. Cristo eleison, eleison, eleison. Senhor, que intercedeis por nós, junto a Deus Pai que nos perdoa. Abra o seu coração, fale com Jesus. Peça a Jesus verdadeiramente o perdão de todas as suas faltas, de todas as suas culpas. Clame a Jesus a purificação. Kyrie eleison, eleison, eleison. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de cada um de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Entregamos nas mãos do Senhor as intenções que trouxemos para esta celebração. Cada intenção que está em nosso coração, as intenções que daqui a pouco serão queimadas. Rezemos por cada um de nossos irmãos enfermos, que estão lutando pela cura de suas enfermidades. Rezemos por cada irmão aniversariante. E rezemos também por cada irmão falecido que o Senhor já acolheu em sua morada. Deus eterno e todo-poderoso, dai-nos a graça de estar sempre ao vosso dispor e vos servir de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu dobro os joelhos diante do Pai, de quem toda e qualquer família recebe seu nome, no céu e sobre a terra. Que Ele vos conceda, segundo a riqueza da sua glória, sejais robustecidos por seu Espírito, quanto ao homem interior, que Ele faça habitar, pela fé, Cristo em vossos corações. Que estejais enraizados e fundados no amor. Terei, assim, a capacidade de compreender com todos os santos qual a largura, o comprimento, a altura e a profundidade de conhecer o amor de Cristo, que ultrapassa todo conhecimento, a fim de que sejais cumulado até receber toda a plenitude de Deus. Aquele que tudo pode realizar supera abundantemente e muito mais dos que nós pedimos ou concebemos, e cujo poder atua em nós. A Ele a glória, na Igreja, em nome de Jesus Cristo, por todas as gerações, para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Aos retos fica bem glorificá-lo. Dai graças ao Senhor ao som da harpa. Na líria de descorda celebrai-o.
transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Pois certa é a palavra do Senhor. E tudo que Ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça. Transborda em toda a terra a sua graça. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Mas os desígnios do Senhor são para sempre, e os pensamentos que Ele traz no coração, de geração em geração vão perdurar. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e a nação que escolheu por sua herança, e a nação que escolheu por sua herança. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Mas o Senhor pousa o olhar sobre os que o temem e que confiam esperando em seu amor. Para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Eu vim para lançar fogo sobre a terra, e como gostaria que já estivesse aceso. Devo receber um batismo, e como estou ansioso até que isto se cumpra. Vós pensais que eu vim trazer a paz sobre a terra? Pelo contrário, eu vos digo, vim trazer divisão. Pois daqui em diante, numa família de 5 pessoas, 3 ficarão divididas contra 2 e 2 contra 3. Ficarão divididos o pai contra o filho e o filho contra o pai, a mãe contra a filha e a filha contra a mãe, a sogra contra a nora e a nora contra a sogra. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Meus queridos irmãos aqui presentes, que rezam conosco, meus queridos irmãos que nos acompanham pelas transmissões das mídias sociais, o Evangelho de hoje, ele tende a nos trazer uma confusão. Jesus iniciou o Evangelho falando, né, o trecho do Evangelho de Lucas, dizendo que veio trazer a divisão. Mas como isso é possível? Se Jesus, na última ceia, ele rezou dizendo que todos tivessem um coração e uma só alma, como ele poderia dizer que todos nós devemos nos amar e ele próprio veio trazer a divisão? Mas isso não se trata de uma contradição das palavras de Jesus, mas de um aprofundamento. Para que possamos compreender, devemos abrir o nosso coração no meio onde vive a paz de Cristo. Devemos desassociar-se de tudo que contribui para pensarmos ao contrário dos ensinamentos de Jesus. Devemos desprender dos pensamentos que o mundo exige de nós, para sim compreender a divisão que Jesus fala neste Evangelho. No livro de Gênesis, Deus criou o homem e a mulher à sua imagem e a sua semelhança. Mas muitas das vezes nós temos a audácia de criar uma imagem de Deus para nós. Cada um cria a imagem do Deus que ele quer, molda a forma que ele quer perceber a presença de Deus na sua vida. E assim também, algo semelhante aconteceu com Jesus neste Evangelho, no tempo em que ele estava vivendo a sua missão na terra, no meio dos homens. Às vezes também criamos uma imagem de Jesus, um Jesus pacífico, que não nos incomoda, que não nos amola, que não exige de nós a desinstalação. É muito mais cômodo pensar num Deus, pensar em Jesus pacificador, muito tranquilo, e tocarmos a nossa vida do jeito que nós queremos, do jeito que nós acharmos mais confortável. Por isso que Jesus, nesse Evangelho, ele veio para nos sacudir, para nos dar uma balançada. Eu vim trazer a divisão, lançar fogo sobre a terra. Mas o fogo que Jesus manda para nós, deixou para nós, ele devemos tomar a ciência e a consciência que é o fogo vivo, o fogo do Divino Espírito Santo. Quando fomos batizados e recebemos o nosso batismo, nós fomos batizados com água. E veio o Espírito Santo feito fogo sobre nós.
E o Espírito Santo, ele deve permanecer em nosso coração, ardendo em nosso coração. Sabemos que o fogo, né, no nosso cotidiano, o fogo simboliza a paixão, o fogo simboliza o amor. Jesus traz para nós, ele quer lançar sobre nós, já lançou sobre nós e quer que permaneça em nós este fogo, o fogo da paixão ao seu evangelho, o fogo do amor com o próximo. E Jesus ainda nos fala, pergunta no evangelho: e vocês acham que eu vim trazer a paz? Podemos entender a paz também do jeito que quisermos. A paz que Jesus também nos oferece, que ele cita nesse evangelho, não é a paz da ausência de briga, né? Há uns escritos que falam: se nós queremos, se a paz for somente ausência de briga, o cemitério é o melhor lugar para se fazer a paz, porque quem está lá nunca irão brigar uns com os outros. Então, entre nós deve haver o conflito, mas o conflito para uma conquista melhor. A paz que Jesus fala é a paz política, a paz que luta para melhorar a sua vida e a vida do seu irmão. Não a paz pacífica, somente para ter a ordem, mas uma paz que leva à justiça, que possibilita todos terem acesso às suas necessidades. E Jesus, diante de todo esse cenário, ele nos traz o fogo do amor, o fogo da paixão e a paz da justiça, a paz da tranquilidade, o shalom que é uma paz que só Deus pode oferecer. E nós só alcançaremos o dia que nós compreendermos o termo de justiça. O dia que nós soubermos viver no mundo onde não há a discriminação, o preconceito, as desigualdades. Esta é a paz que Jesus trouxe para nós. Ele ainda nos diz no final do evangelho que veio causando essas divisões, onde dentro das próprias famílias haverá pai contra filho, filho contra pai, filha contra mãe, mãe contra filha, e assim por diante. Por que Jesus diz isso? Muitas das vezes, quando abraçamos o seu projeto, nós temos que abrir mão de diversas coisas. Devemos abrir mão, muitas das vezes, de nossos negócios, de nosso trabalho, do poder que, por acaso, a gente detém. Às vezes, algum membro familiar não concorda com o estilo de vida que adotamos para seguir Jesus e, a partir daquele momento, há uma divisão. Quantas famílias já foram divididas porque um membro superior não quis entender a escolha, né, do membro menor, que é um filho, um sobrinho, um neto, preferiu desatar os nós do que compreender a sua escolha de vida. Quantos casamentos que talvez aí começou a nascer as traições porque um membro dali do casal resolveu enfatizar a sua vida mais em oração, a sua vida mais contemplativa, a sua vida mais humanitária e comunitária. E o outro, sem compreender, preferiu procurar no mundo os prazeres que ele não estava, no seu conceito, conseguindo dentro de sua família. Então, Jesus, ele tem consciência disso. Por isso, ele veio falar que o reino, anunciar o seu reino, ele é maior do que qualquer necessidade nossa. Então, devido a isso, devido à nossa pequenez, devido ao nosso apego às coisas que o mundo nos oferece, às falsas felicidades, às coisas passageiras, ele já tinha consciência que nós teríamos um conflito para adquirir a compreensão que devemos abrir mão disso tudo para fazer adesão ao reino. Então, ele ainda nos chama a atenção que muitas das vezes em nossa vida, ao invés de levarmos graça para a vida de um irmão, nós levamos a desgraça, a fofoca,
provocamos a desunião. Então, com esse fogo que Jesus vem lançar sobre nós, somos convocados a deixar arder em nosso coração e retirar de nós todo o conceito de divisão, todo o conceito de dificuldade, porque Ele nos ajuda a caminhar. Devemos ter a paixão pelo Evangelho de Jesus. Se nós observarmos nesse tempo aí de futebol, né, onde dos times que nós torcemos, um está lá em cima, o outro está lá embaixo. Porém, todo torcedor defende o seu time a fogo e ferro. Tem a paixão pelo seu time. O fã, ele defende o seu ídolo até debaixo d'água, como diz o ditado. Cadê esse mesmo amor nosso, essa mesma ênfase na defesa ao Evangelho? Por que não falamos do Evangelho de Jesus com entusiasmo, com o mesmo entusiasmo que nós defendemos um time de futebol, que nós defendemos um artista, um cantor? Então, esse fogo, essa divisão que Jesus lança sobre nós, nós nos convocamos para tudo isso, para deixar brotar em nós esta paixão verdadeira do Evangelho que Ele nos ofereceu, que Ele nos apresentou. Que nós, então, possamos, no dia a dia de nossa caminhada, deixar todos os problemas passar, entregar para Jesus todas as nossas dificuldades, todas as nossas fraquezas, os nossos momentos de depressão, de ansiedade, da falta de paciência, e deixar o espaço em nosso coração para arder o fogo do Espírito Santo, para que assim possamos caminhar em direção ao reino de Deus, que nós provoquemos a divisão, mas a divisão tirando de nossa vida aquilo que é ruim, aquilo que ainda nos prende neste mundo, para abraçar com força, com fé, com toda a sua idade, o reino de Deus, o seu projeto de salvação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Fiquemos de pé, apresentemos mais uma vez para Jesus os nossos pedidos, as nossas preces. Logo após, faremos a queima dos pedidos de oração, das intenções que foram depositadas durante a semana, durante as celebrações que antecederam esse dia. Faremos as preces. Após as preces, nós responderemos. Permaneçamos em vós, Senhor de toda a vida. Vamos repetir juntos. Permaneçamos em vós, Senhor de toda a vida, para que livremente nos separemos dos hábitos e das atitudes que são inconvenientes com uma vida em união com Jesus, nós vos pedimos. Permaneçamos em vós, Senhor de toda a vida, para que prestemos a Jesus a homenagem do nosso pleno amor e fidelidade, colocando-o acima de tudo como relacionamento, nós vos pedimos. Permaneçamos em vós, Senhor, de toda a vida, para que sejamos sempre dóceis às inspirações do Espírito Santo, nós vos pedimos. Permaneçamos em vós, Senhor de toda a vida, para que o Senhor abençoe e fortaleça os nossos bispos, Dom Marco Aurélio e Dom Odilon. Revigore a saúde do Padre Anderson e de todos os enfermos, e cubra a todos nós com sua bênção. Nós vos pedimos. Permaneçamos em vós, Senhor de toda a vida. Voltemos para os nossos pedidos de oração, complementando as nossas preces, pedindo ao Senhor que os abençoe, que eleve as suas graças, suas bênçãos sobre cada intenção, cada pedido, cada agradecimento que serão aqui queimados. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus da vida, abençoai esses papeizinhos que estão levando para
Ti, através do fogo e da fumaça, os pedidos de oração, os agradecimentos, cada prece. Que o Senhor também queime o nosso coração com esse mesmo fogo, o fogo do Espírito Santo, o fogo que arde, o fogo que nos leva à paixão, que nos traz o amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantemos ao Divino Espírito Santo. Espírito Santo, vinde falar em mim. Espírito Santo, vinde falar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Espírito Santo, vinde orar em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde transformar, vem incendiar, traz fogo do céu neste lugar. Junto ao fogo que queima os pedidos, permita que queime também o seu coração. Incendeia minha, invoque o Espírito Santo sobre você. Alma, sinta o fogo arder dentro da sua vida, alma, em seu coração. Incendeia minha alma, Senhor. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Passamos o nosso momento de adoração, de louvor a Jesus sacramentado, nos preparando para receber, alimentar do pão, do corpo do próprio Jesus. Como de costume, nesse tempo que estamos vivendo essa pandemia, devido aos nossos cuidados, nas celebrações não fazemos ofertório neste momento. Faremos, no final da celebração, aqueles que queiram, que trouxeram o seu bem material para oferecer, haverá um cestinho na saída ali do lado, podem fazer a sua oferta. Então cantemos a Jesus sacramentado, fazendo o nosso momento de louvor, de adoração. Como é bom estar aqui, em meio a tantas provações, saber que posso confiar em meu Senhor e acreditar que Ele nunca faltará. A tempestade vai passar, por sobre as ondas confiante andarei. Tribulações vencerei,
e as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. A tempestade vai passar. Por sobre as ondas, confiante andarei. Tribulações vencerei e as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. Neste bravo mar da vida, ventos vêm me atormentar. Nesta rocha firme e forte, que é meu Deus, não temerei. Nele posso confiar. A tempestade vai passar. Por sobre as ondas, confiante andarei. Tribulações vencerei e as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. A tempestade vai passar. Por sobre as ondas, confiante andarei. Tribulações vencerei e as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, diante de Jesus sacramentado, pão vivo descido do céu, o pão que alimenta, nos alimenta, sacia a nossa fome, mata a nossa sede. Coloquemos nas mãos de Jesus todos os nossos desejos, todas as nossas necessidades, todos os nossos agradecimentos, todas as nossas alegrias e nossas tristezas. Que o Senhor venha a nós, que o Senhor nos sustente, que o Senhor nos fortaleça nesse dia e todos os dias de nossa caminhada, de nossa vida. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Fiquemos de pé e juntos façamos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. No silêncio de seu coração, reze pela paz, pedindo ao Senhor Jesus que nos dê também a paz. A paz shalom, a paz que só Deus pode nos dar. A paz de justiça, a paz daquele que compreendeu os efeitos do reino. A paz em nossa casa, em nossa cidade, no Brasil e no mundo inteiro. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre convosco.
o amor de Cristo nos reuniu. Nos preparemos, então, para alimentar e participar do banquete do Senhor. Meu irmão e minha irmã, provai e vede como o Senhor é bom, pois é nele que encontramos o nosso refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salva. Que o corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Você que reza conosco pela live da PASCOM, faça a sua comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde, ao menos espiritualmente, a meu coração. Abraço-me convosco como se já estivesseis comigo. Uno-me convosco inteiramente. Ah, não permitais que torne a separar-me de vós. Ó Jesus, sumo bem e doce amor meu, inflamai o meu coração, a fim de que esteja abrasado em vosso amor, para sempre. Amém. Quando vou ao teu encontro, receber teu corpo santo, sinto forte tua presença em mim, teu amor a me tocar. Podes tocar em mim, Senhor, podes curar a minha dor, podes viver em mim, Senhor. Podes tocar em mim, Senhor, podes curar a minha dor, podes viver em mim, Senhor. Teu corpo santo a me tocar, com teu poder a me curar, toda a minha vida transformar. Teu corpo santo a me tocar, com teu poder a me curar, toda a minha vida transformar. Algo invade o meu coração, teu corpo e sangue me curando. Sinto já não sou igual, todo meu ser se renovando. Podes tocar em mim, Senhor, podes curar a minha dor, podes viver em mim, Senhor. Podes tocar em mim, Senhor, podes curar a minha dor, podes viver em mim, Senhor. Teu corpo santo a me tocar, com teu poder a me curar, toda a minha vida transformar. Teu corpo santo
a me tocar, com o teu poder a me curar, toda a minha vida transformar. Oremos. Senhor, nosso Deus, nós os pedimos que os dons recebidos no dia de São João Paulo II realizem em nós os seus efeitos, para que sejam sustento de nossa vida mortal e nos obtenham o prêmio da alegria eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Enviai, Senhor, muitos operários para a vossa messe. Pois a messe é grande, Senhor, e os operários são poucos. Façamos a nossa homenagem a Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Podemos sentar. Ó Mãe, Virgem do Rosário, aceita o louvor desses filhos teus, a amar, te querem na terra e sempre cantar teu nome no céu. Não há prece mais perfeita que possamos ofertar. A rainha do universo, se queremos lhe agradar. Ó Mãe, Virgem do Rosário, aceita o louvor desses filhos teus, a amar. Te querem na terra e sempre cantar teu nome no céu. Com o arcanjo te saudamos, Virgem Mãe do Salvador, que alegria para os filhos dirigiste tal louvor. Ó Mãe, Virgem do Rosário, aceita o louvor desses filhos teus, a amar, te querem na terra e sempre cantar teu nome no céu. Junto à nossa oração, em homenagem à Nossa Senhora do Rosário, eu quero aqui convidar o Arthur Silva Moraes e Heitor Silva Moraes. São irmãos gêmeos? São? Ah, que bacana. Traz eles aqui para nós rezarmos, fazer nossa homenagem à Nossa Senhora e entregá-los também nas mãos da Mãe, né? Pode subir aqui. Então, o Arthur e o Heitor, filho de Andréia, e o Anderson. Isso, a Andréia não tinha falado para gêmeos, não, quando viu ser grávida. Isso. Então, vamos pedir a nossa mãe, a qual nós fazemos, a homenagem a ela nesse dia de São João Paulo II. Que Nossa Senhora cubra a família de vocês, especialmente os dois filhos, quantos meses? 3 meses, isso. Que nesses 3 primeiros meses de vidas e todos os meses que virão, Nossa Senhora acompanhe os passos deles e abençoe também a casa de vocês, com intercessão de São João Paulo II. Que eles cresçam, meninos frutuosos na fé, e que trazerão para vocês e para a nossa comunidade só maravilhas, só bênçãos,
serão gratificantes aos olhos do Senhor, aos olhos de Maria. Estendemos nossas mãos em direção aos nossos irmãos e seus pais, pedindo a Maria, então, que encubra todos eles com seu manto sagrado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E por intercessão da Maria Santíssima, Nossa Senhora do Rosário, Mãe de Deus e Nossa Mãe, abençoe o pai, o Anderson, abençoe a mãe, Andréia, abençoe os filhos, os irmãos, Arthur e Heitor, para que continuem crescendo na fé, fortificados pelo Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Junto. Ah, sim, tem que registrar. Então, deixa eu ficar no meio. Agora eu quero ver quem vai falar, quem que é o Arthur, quem que é o Heitor, né? Não, vocês sabem, né? Aí é sacanagem, né? Isso, muito bem. Então vamos acolher, estão dormindo, uma palma baixinha para acolhê-los em nossa comunidade. Isso, obrigado. Obrigado a vocês, isso aí. Continue trazendo os meninos para a igreja. O lugar de menino é na igreja. Nós temos avisos. Vamos sentar um minutinho para que ouçamos os avisos. Programação da paróquia para esse fim de semana. Sábado, às 19 horas, celebração no Lambari. Domingo, 7:30 da manhã, celebração na Vila Marília Costa. Às 9 horas, missa na Matriz e celebração no Córrego da Laje. Às 10 horas, celebração no Barro Preto. 10:30, aqui na Matriz, batizados. Às 17 horas, missa na Florença. Às 19 horas, celebração na Matriz. Na próxima quinta-feira, dia 29 de outubro, de 9 ao meio-dia, na Secretaria Paroquial, plantão e atendimento de confissões, com o padre Ednei. É necessário o agendamento prévio. O telefone da Secretaria Paroquial é 3838-1199. Então, é para agendar o plantão e atendimento de confissões com o padre Ednei. Dia de finados. Neste ano, na segunda-feira, em 2 de novembro, nós vamos ter celebrações assim. Às 7:30 da manhã, na Vila Marília Costa. Às 9 horas e 19 horas, na Matriz. E às 19 horas, também no Lambari. Então, no dia de finado, segunda-feira. Nós podemos pegar na Secretaria Paroquial este envelope. Nós vamos colocar as nossas intenções, os nomes dos nossos entes queridos, já falecidos, que serão queimados no dia 2 de novembro. Nós podemos pegar o envelope na Secretaria Paroquial e devolvê-los até o dia 31. Obrigada. Ah, é bom a gente lembrar que a Secretaria Paroquial, então, agora está funcionando de 8 ao meio-dia. Muito bem. Então, vamos receber a bênção final da celebração e ficaremos para fazer a adoração e receber a bênção maior, a bênção do Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São João Paulo II. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Deus que é Pai, que é Filho, que é Espírito Santo. Amém.
porta está aberta. Senhor, não sou digno, mas vim te adorar. Entra, a porta está aberta. Quero que comigo venha cear. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Vem inundar meu ser com tua presença. Quero sentir o amor que nunca tive, porque não quero ser igual. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Vem inundar meu ser com tua presença. Quero sentir o amor que nunca tive, porque não quero ser igual. Quando amanhecer, entra, a porta está aberta. Senhor, não sou digno, mas vim te escutar. Palmas para Jesus sacramentado. Entra, Jesus, que vem até nós. A porta está aberta para nos dividir deste mundo, comigo, nos trazendo o amor, venha, nos trazendo a caridade. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Vem inundar meu ser com tua presença. Quero sentir o amor que nunca tive, porque não quero ser igual. Entra, Senhor Jesus, em meu coração. Vem inundar meu ser com tua presença. Quero sentir o amor que nunca tive, porque não quero ser igual quando amanhecer. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, nosso humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, venha até nós, conforme o Evangelho, para nos trazer a divisão. Jesus nos convida a nos desatarmos de tudo o que é falso, de tudo o que nos leva a pecar, que nos traz prazeres, felicidades momentâneas, mas não renova a nossa vida, não nos traz vida nova. Jesus nos convida a conhecer sua missão em meio às alegrias e às dificuldades. Jesus vem nos trazer o fogo novo, o fogo do Espírito Santo, o fogo do amor, o fogo daquele que nos ensina todas as coisas. Jesus, em sua humildade, nos deixou o exemplo, se tornou pequeno e permitiu ser batizado por João Batista, iniciando aí o caminho de nossa
salvação. Com isso, Jesus nos convida a não ficarmos inertes, estáveis. Jesus nos convida a movimentar, abrir o nosso coração, a encher-se do novo, deixar o velho para trás, renovar a nossa vida. Contemple a Jesus, faça a sua adoração a Jesus sacramentado. Demonstre para Jesus quanto o seu coração está pronto para recebê-lo, para servi-lo. Reze, cante, demonstre o seu amor para Jesus. Não há mal que me possa vencer. Não há mal que me possa vencer. Pois tudo posso naquele que me fortalece. Tudo posso em Jesus Cristo. Pois tudo posso naquele que me fortalece. Tudo posso em Jesus Cristo. Nenhum problema, nem meus pecados poderão superar o amor de Deus. Nenhum problema, nem meus pecados poderão superar o amor de Deus. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Nem a tristeza, nem mesmo a dor poderá superar o amor de Deus. Nem a tristeza, nem mesmo a dor poderá superar o amor de Deus. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Nem a vingança, nem mesmo ódio poderá superar o amor de Deus. Nem a vingança, nem mesmo ódio poderá superar o amor de Deus. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Deus é maior que tudo que me acontece.
acontece. Deus é grande, supremo rei. Falando com Jesus, nesta noite de quinta-feira, noite de bênçãos, noite de graças em nossa vida, abrindo nosso coração, retirando de nós tudo aquilo que nos atrapalha, permitamos que Jesus entre em nós e habite em nós. Sinta a presença de Jesus, sinta Jesus aqui à nossa frente, junto de nós. Fale com Ele, retire de sua vida todos os temores, todos os medos, toda a depressão, toda a ansiedade. Peça a Jesus o alívio, a tranquilidade, a paz, a paciência. Peça a Jesus a unidade no seio de sua família. Peça ao Senhor as forças que te faltam, as forças que te faltam para enfrentar os obstáculos, para vencer cada dificuldade. Só venceremos se estivermos unidos a Jesus, unidos a cada irmão. Então que eu peço ao Senhor, então, forças para vencer as diferenças, a dificuldade do diálogo, a dificuldade da convivência. Somente com Jesus compreenderemos como é gostoso ter uma convivência sadia com os nossos irmãos, com aqueles que estão conosco em nossa caminhada no dia a dia de nossa vida. Peço ao Senhor que o cure de todas as dores, retire todos os medos e nos leve à vitória da vida, a vitória da vida sobre a morte, sobre o pecado. Cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos nesse altar, pois o antigo testamento deu ao novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Céu lhes destes o pão que contém todo o sabor, Senhor, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os sagrados mistérios de vosso corpo e de vosso sangue, que possamos experimentar sempre em nós o fruto da vossa redenção.
Vós que viveis e reinais com o Pai e o Espírito Santo, pelos séculos dos séculos. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus, Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a Grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Rezemos todos juntos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dá-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai vossas bênçãos sobre o Santo Padre, o Papa, sobre o nosso bispo, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este bispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, ou que se recomendar às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhe, Senhor, o descanso e a paz eterna. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu irmão, minha irmã, preparemos o nosso coração, preparemos a nossa vida para receber a bênção de Jesus sacramentado. Que o Senhor possa entrar em nossa casa, que o Senhor possa governar a nossa vida. Enquanto você estiver recebendo a bênção de Jesus sacramentado, pense na sua família, pense em cada ente querido, cada membro que compõe a sua casa. Peça ao Senhor que essa bênção se estenda a cada um deles. Peça ao Senhor que leve o entendimento a cada um deles. Peça ao Senhor que faça morar em sua casa a união. Que o Senhor permita que nossas famílias sejam famílias santas, cheias de sua graça, cheia de suas bênçãos.
Meu irmão, minha irmã, neste momento, o Senhor te dá o livramento. O Senhor retira do seu coração todo pecado, todo medo, todo sofrimento. Essa bênção que você receberá, a bênção do Santíssimo Sacramento, renovará a sua vida, te levará de volta em direção ao caminho do Senhor, em direção a Jesus que é a nossa luz, a Jesus que é o nosso guia. De coração aberto, de mente aberta, de corpo renovado, de alma renovada, receba a bênção do Santíssimo Sacramento. Agradecidos a Jesus, aplaudimos, aplaudamos. Agradecidos sua graça em nossa vida. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. Batendo palma no ritmo da música, bem alegre. E não há problemas que possam impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Cheios de Jesus. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problemas que possa impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Haverá um milagre dentro de mim, vem descendo o rio para me dar a vida. Esse rio que emana lá da cruz, do lado de Jesus. Diga para Jesus o que você sente que está em seu haverá coração. Haverá um milagre dentro agradeça de mim. Agradeça a Jesus por sua vem vida. Vem descendo o rio para me agradeça dar a Jesus vida. Por sua família. Esse rio que emana lá da cruz, do lado de Jesus. Diga a Jesus que aquilo que é impossível já foi salvo. Aquilo que parecia que você já está impossível. Aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Aplauda Jesus mais uma vez, agradecendo por tudo, por essa noite, aquilo por esse que dia. Parecia impossível. Aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Usa-me, sou teu milagre. Usa-me, eu quero te servir. Usa-me, sou a tua imagem, Senhor. Usa-me, ó filho de Davi. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Mais palmas para Jesus pelo milagre em nossa vida, pela cura de todos os nossos medos. Obrigado a todos pela presença. Obrigado à família, né, toda a família, as tias, avós, né, do Arthur e Heitor. Muito obrigado por trazê-los e apresentar para nós, né? Que todos tenham uma boa noite, um ótimo final de semana. Vamos em paz e que Deus da paz vos acompanhe. Graças a Deus. Oh, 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 oh.
uma chuva de graça aqui. Está chovendo sobre todos nós. E quem mais se entregar, mais se molhará. Há uma semente pra germinar. E muitos frutos a se produzir. Na terra do coração, derrama tuas graças. Chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graças, derrama em nós.